Recebemos, amigos, hoje aqui um videozão muito sério, muito importante. Vocês viram aí a facilidade para poder adulterar um KM? Cara, isso tem muito e em muitas lojas aí de carros. Ah, Douglas, são todas as lojas? Cara, tem lojas honestas. Tem sim, que o cara divulga lá carro com 150 mil, 200 mil KM. Mas tem aquela loja que sempre tá lá com carro com baixa quilometragem. Normalmente eles gostam de botar ali 45, 47, dependendo ali do ano. Existe sim muita picaretagem. Eu vou contar aqui um fato de um amigo meu que aconteceu recente agora. Ele tinha um Sandero, já estava com mais de 100 mil quilômetros o Sandero. O carro estava bem bacana. Ele foi numa determinada agência, fez o trâmite todo lá, deixou o carro, ele pegou um outro carro. E depois de um tempo, 3, 4 semanas, ele resolveu entrar no site da loja para olhar o preço que eles anunciaram o carro, né? Porque sempre numa revenda eles vão pagar aí pelo menos 20% a menos da FIPE. Tudo bem, faz parte do jogo aí. Quando você faz uma troca, a loja tem que ter o lucro. Enfim, é uma média aí de 15 a 20% aí da FIPE, dependendo do carro. Se for um carro elétrico, olha só o BO do carro elétrico. Eles estão pagando aí 50% da FIPE. Olha só aí o carro elétrico. Se você tem aí um carro elétrico e você vai trocar, né, o carro elétrico, eles estão pagando 50% da FIPE. Então tudo que você economizou, não é, com combustível e tal, acaba sendo diluído. Olha só, acaba sendo diluído e não valendo a pena, porque a FIPE eles estão pagando 50%. Então tudo que você economizou acabou aí não economizando nada. Então tá aí complicado comprar carro elétrico, principalmente usado. A gente não sabe aí no tempo de bateria. Então o carro elétrico aí tá sendo um pouco complicado. Bom, aí ele entrou lá no site. Quando ele deixou o carro lá, tava com cento e poucos mil, 110, 115, eu não lembro ao certo. E o carro tava com 47. Bom, é complicado, né? Adulteração aí na cara dura. Então isso acontece muito e a gente tem que ficar ligado. É sempre bom ter um scanner top, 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 porque ele pode mostrar. Tem carros, né? Não são todos. Que mostra a quilometragem em alguns módulos. Você sabia disso? Você adulterou ali a quilometragem, diminuiu aí com algum scanner. Aí você entra no módulo do ABS ou no módulo do câmbio e lá tá a quilometragem real. Então isso acontece aí em alguns carros, não são todos, né, que você consegue averiguar isso. Uma dica aí é sempre fazer uma verificação cautelar para você não estar tá comprando aí porcaria. Eu prefiro comprar um carro aí com 100 mil quilômetros muito bem cuidado, ou um carro com 40 mil quilômetros real, só que muito mal cuidado. Então, nosso Golfão aqui está com 110 mil quilômetros e super bem cuidado. Vou mostrar ali para você que esse scanner aqui, ele tem a opção de voltar odômetro, só que não são todos os carros, são alguns carros do Golfão, ele não aparece, mas vou mostrar para vocês que ele tem algumas opções. Então, esse daqui é o scanner Vidente 702 Pro. Depois eu vou fazer um vídeo aí bem legal. Acho que eu até fiz algo já bacana, mas vou fazer um outro lá do Multimac X3. Esse daqui é porque tem opção. E na época eu comprei esse daqui porque ele tinha umas opções a mais. Que é lá, ajuste de AF, ajuste aí de cubo de borboleta, ABS, airbag, reset de óleo. Então ele já tem alguma coisa a mais, né? Felizmente ele caiu no chão. Deu aqui uma marquinha na tela ali dos dois lados, mas tudo bem, tá funcionando perfeitamente. Bom, e nesse scanner aqui, olha só, ele tem bastante opção. E ele é um scanner que tá na faixa aí um pouco mais de R$ 1.000. E ele tem aqui, ó, olha lá, função de odômetro. Que nesse carro aqui não tem a opção de odômetro, mas olha só, tem vários carros. Vamos olhar aqui os da Fiat. Olha só, muito carro, olha só, Fiorino usa também pro Uno. Então tem, cara, muito carro aqui que você pode fuçar. Então você acaba sendo enganado porque o carro realmente está muito inteiro. Aí você olha lá a quilometragem baixa, olha só aqui da Chevrolet, olha só Camaro, Cruze. Cara, é complicado, olha lá, bastante carro aqui. Então a gente acaba sendo enganado. Então os vendedores de carro, os donos de loja, fazem muito isso. Não seja enganado, fazem muito isso. Tem muita loja honesta, mas eles fazem muito isso. Então, um scanner aqui que eu nem sabia que tinha essa opção, né? Tem essa opção aqui para vários carros. Não são para todos, mas para vários carros. E os caras que fazem isso já tem lá o scanner certinho que pega qualquer carro. Os caras adulteram qualquer carro. Ah, Douglas, mas é só a gente olhar ali o pedal, olhar ali a manopla, dar uma olhada no carro em geral. Cara, se o cara quer adulterar,
e fazer um negócio bem feito, o cara vai trocar ali o pedal, né, a borrachinha, o cara vai trocar ali a manopla de câmbio, dependendo, o cara troca até o volante. O cara vai trocar os itens de desgaste, que é onde normalmente a gente olha. Na questão do pneu, olha lá, na questão do pneu, se você pegar um carro aí com 40 mil, 50 mil, provavelmente o cara já trocou o pneu. Mas se você pegar um carro com quilometragem de 15, 20, provavelmente ainda deveria estar com o pneu original. Então você precisa olhar a data do pneu. E como é que eu olho a data de fabricação do pneu? Olha lá, 16, 22, o que que é isso? 16 seria a semana 16 que ele foi fabricado, semana 16. E ali o 22, que ele é de 2022. Então é isso aí. Então deixa aí nos comentários caso você já passou por alguma coisa ou você desconfia, né, que seu carro foi adulterado. Deixa aí nos comentários pra gente trocar uma ideia. Beleza, então se vocês já gostaram, vai deixando aquele like, aquele abraço, meus amigos. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.